NFT Hunters, aqui mais um vídeo explicativo. Aqui tô com outra falsete da Solana aqui, grátis aqui. Como eu falei para vocês aqui, ó, já tá solicitando a minha carteira. Como eu já fiz, já reivindiquei, né? Ele já tá aqui já. Aí eu simplesmente só vou fazer um captcha aqui. Eu vou fazer uma tarefinha também muito simples aqui. Vou estar ganhando mais umas frações aqui, ó. Só vou fazer aqui. Muito simples, muito fácil. Pronto, já ganhei 777 satoshi foram enviados para a Faucet Pay. Vou dar uma olhadinha lá na Faucet Pay, né? Para vocês aqui, para vocês verem que eu ganhei lá de novo lá. Mais uma, olha lá, 777 Solana lá, satoshi de Solana. Muito simples, muito fácil aí de vocês estarem ganhando aí, né? Às vezes vocês estão precisando de uma Solana aí para um airdrop, alguma coisa, né? Aí tá bem fácil, tá bom? Forte abraço para todos aí, espero ter ajudado aí com o vídeo. Valeu.